Fala pessoal, aqui é o Rafa e galera, olha só, hoje a gente vai falar sobre os novos eventos que vão rolar aqui nos servidores de Lineage 2 e de Lineage 2 Classic, tá? Mas antes de começar, se vocês já puderem deixando um gostei no vídeo para fortalecer o canal, eu agradeço. Bom galera, vamos lá. O primeiro evento aqui que eu vou comentar é o Power of Love Event, que vai ser o evento free to play aqui do jogo, tá? Vai rolar tanto nos servidores de Lineage 2 e de Lineage 2 Classic, tá? Cronos e Naya, Lineage 2 Live, Adem, Gludio, Jiren e Taukin no Lineage 2 Classic, tá? O evento de Valentine's Day, né, lá nos Estados Unidos, The Power of Love, vai começar agora dia 12, tá? Nessa quarta-feira, e termina dia 4 de março, tá? Esses itens aqui é o que vocês devem prestar bastante atenção, tá? Todos esses itens aqui serão deletados depois que o evento acabar. Então não adianta juntar buff, transformação, que vai ser deletado, tá bom? Então prestem atenção nesses itens aqui sempre. Todo evento da NC, olhem os itens que vão ser deletados para você não guardar à toa, né? Usar o máximo que conseguir. Vamos começar a falar aqui sobre o Lineage 2, tá? O servidor live, que é o Cronos e o Naya, tá? Vai dropar uma poçãozinha chamada Love Potion dos mobs, tá? Quando você pega essa poção, o buff ativa na PT toda. E aqui ele explica o que vai ganhar. Dobra P Attack, M Attack, Attack Speed, Cash Speed, Speed e muda a aparência da arma por 2 minutos. Da PT toda, tá? Se uma pessoa pegar, a PT toda é buffada com esse buff aqui, tá bom? Se você morrer, o buff some, tá? Falando com o NPC, galera, na cidade, provavelmente, você vai ganhar o Chocolate Truffle, Candy Heart ou então Comfort Cookie, tá? Que são esses itens aqui embaixo, tá? Eles aumentam aqui XP, SP 10% e também os status do game, tá? Como a gente tá no live, tem Look e tem Chá também, tá? Tudo mais dois. Tem a transformação aqui, tá? E tem também o Coco Friend Summon, que você pode summonar um amigo na PT, tá bom? É um summon friend aqui. Então, do live, são esses itens que vai ter no NPC, tá? Agora no Classic, galera, para participar do evento é a mesma coisa, tá? Todo mob vai dropar a poçãozinha, tá? A Love Potion. Só que ao contrário dos status do live, que aumenta 100%, né? Dobra, aqui vai aumentar 5% dos status, tá? P-Ataque, M-Ataque, PDF, MDF. Para todo mundo da PT e vai mudar a aparência das armas também. Mesma coisa, se uma pessoa da PT pegar, todos pegam o buff, tá bom? No NPC que tiver na cidade, você pode coletar o Yumi Gift Box, o Amuleto Love, um por conta, tá? Que são esses itens aqui em cima, ó. Yumi Gift Box, Yumi Candy, Nono Candy, tá? São esses itens aqui que a gente vai poder pegar no Classic, tá bom? No Adem, no Gludio, no Taukin e no Jiren, beleza? Se você abrir aqui o Yumi Gift Box, tá? O Nono Candies ou Yumi Candies, vão te dar benefícios aqui, tá vendo? Aqui embaixo a gente pode conferir, Nono Candy aumenta 15% de XP e SP, tá? E o Yumi Candy também. Também, a mesma coisa, né? Só que, galera, dá para juntar com o outro. Aqui ó, Stacks with Yum Yum Candy. Então você consegue buffar os dois ao mesmo tempo. 15% vai para 30% de XP, tá? No NPC do evento, nas cidades, né? A gente vai poder pegar também o amuleto, que vai aumentar nosso Attack Speed, Cash Speed, XP, SP, Speed mais 10 aqui também, ó. Tá? Beleza? Galera, então esse daqui foi o evento free to play que vai ter aqui nos servidores, tá? De Lineage 2 e de Lineage 2 Classic. Agora vamos falar sobre o evento Pay to Win, tá? Eu diria que ele é 50% Pay to Win, porque você consegue passar por trade os itens do evento, tá? Que são essas caixinhas, tá? Sweetheart Box, você pode comprar uma por 160, 15 por 2.040 e 50 por 6.000. Esse daqui no Lineage 2 Store, tá? No Cronos, no Naya, Lineage 2 Live. Já já a gente fala do Classic, tá? É a mesma coisa da caixinha do Baiun, da caixinha do Frinteza. Você compra a caixinha, estoura essas caixinhas,
pode vir tudo isso daqui, ó. Dragon Claw Box, Zarit Avenger, Blood, tá vendo? As armas lá do Live, né? Dragon Necklace Box, Syrah's Ring, Epic Talisman, Blessed Valakas, Kain Soul Crystal, Angel's Ring, e por aí vai, galera. Muito item. Eu vou deixar esse link na descrição aí para quem quiser dar uma olhada nos itens, né? Que pode vir dessa caixinha. Agora, do Classic, a caixinha muda de nome, não sei porquê, mas eles mudaram o nome. É Heart Rope. Heart Rope, tá vendo? Enquanto que no Live é Sweet Heart Box. E aqui é Heart Rope Box, tá? Vamos subir aqui, Heart Rope Box. É um pouquinho mais barato no Live. Aqui é 120, uma, né? 2.250 Nikoins 25 e 7.200 100 caixinhas, tá? Pode vir muita coisa, galera. Só que vocês sabem que é bem difícil, né? Esses dois itens aqui, por exemplo, se vier, é um no server. Uma arma S mais 14, random, tá? Uma arma 16A também random. Então, se alguém tirar isso, cara, que sorte, né? E às vezes o cara gasta, sei lá, 2.000 N-Coins e ganha. Porque é sorte, não tem como prever, né? Pode vir também Antara's Ring, Cunhante, Frinteza, Zaken, Bayon e Orphan. Pode vir um acessório grade A mais 10, Arma S, Arma A, Enchantes, Talismã, Cloth Piece, Improved Enchant Armor, S, grade A, Top Grade Lifestone, Anakin, Lilith Rune. Cara, bastante coisa. Inclusive XP, Gemstone e aqueles itenzinhos que costumam vir pra caramba, né? Elixir de Buff e Cove aqui. Quando eu participo desse tipo de evento, eu só pego essas tranqueirinhas aqui, velho. Mas é sorte, como eu falei, né? Não tem jeito. Então isso daqui, galera, foi o evento Pay to Win, que vai ter nos servidores aqui de Lineage 2 e de Lineage 2 Classic, tá? Novamente, minhas sugestões. Se você quiser comprar essas caixinhas aqui pra tentar participar do evento, beleza. Fica a seu critério, mas eu acho mais vantajoso você, por exemplo, comprar, vamos aqui no Classic, que é o que a gente mais joga. Então, por exemplo, se você vender a 5kk cada uma dessas 25 caixinhas aqui, você faz 125kk rapidinho, né? Porque o pessoal compra mesmo na Adena isso aqui para participar do evento. Se você comprar 100 aqui, mano, faz uma Adena absurda, né? 125 dá 250, 500kk, você vai fazer 500kk de Adena vendendo 100 caixinhas. Então é bastante Adena para quem quiser participar do evento aqui, já comprar seus itens, né? Quem puder comprar, né? Lógico. Não é necessário comprar, galera. Você pode participar do evento com duas, três caixinhas e ganhar um item bom, né? Vai dar sorte. Mas, da minha experiência, de todos os eventos que eu participei aqui do Live e do Classic, vale mais a pena comprar e vender do que estourar as caixinhas, né? Beleza? Galera, eu acho que é isso. Se vocês puderem deixar um gostei no vídeo para fortalecer o canal, eu agradeço. Compartilhar ajuda demais aqui o canal. Não esqueçam de curtir minha página no Facebook, que é Rafa P. Braga, Instagram, Rafael P. Braga. Nos dois eu aviso quando eu fico online aqui no YouTube ou quando eu posto vídeos novos. Inscreve no canal se você não é inscrito. Se você já foi inscrito, não esquece de clicar no sininho para não perder nenhum vídeo. Galera, vou ficando por aqui. É isso aí. Valeu. Tchau.